Katsuki! Hey!
Songs. Viemos trazer um pouco da cultura pop japonesa para vocês, encerramentos e aberturas de anime. Para quem quiser conhecer mais a banda, vai lá no Instagram, façam fotos, vídeos, arroba akatsukiband, tudo junto, tudo minúsculo, arroba akatsukiband, tá escrito ali no telão, aparece às vezes. E vamos continuar com... vamos conquistar as esferas do dragão. Alguns probleminhas técnicos. Fazer uma capela aqui. É. Vamos conquistar as esferas do dragão. Clássico encerramento com você, eu vou ficar.
Bom, galera, nós vamos... Vou apresentar a banda rapidamente. No baixo, Rafael! Na guitarra, Diego! Na bateria, Lucas! Nos teclados, Guilherme! Na guitarra, Jimmy! Nos vocais, Catarina! E nos vocais, Lucas! E nós somos a Katsuki Band! Galera, como disseram, hoje nós faremos dois shows aqui. Então nós vamos encerrar agora e depois do concurso cosplay nós voltamos para encerrar, ok? Então nós vamos de Kouga Nippo Show! We'll be right back.
fazer. Obrigado, Mukyo. Para o palco para trazer mais anime songs para vocês, né? Então, para acompanhar a agenda da banda, acompanhar a gente, arroba Akatsuki Band, façam vídeos, fotos, marquem a gente lá, beleza? Agora a gente vai voltar um pouco, fazer mais clássico, vamos fazer um medley de Dragon Ball aqui para vocês. Viajar com a
Agora nós vamos fazer uma música que ela tá desde o começo com a gente, né? Principalmente o Diego, que é fã número um desse anime. Né? Mas antes, sigam a gente, @ Akatsuki Bendy. Vamos de Kuro Shitsuji. Gostando? Vamos mandar eu vou apresentar para vocês Rafa Romanelli. Vai dar o start na próxima música. Para quem é fã de Chainsaw Man, vamos. I'm a full star.
Obrigadão! Bom, gente, essa daqui é a nossa última música. Queremos agradecer muito a presença de todos vocês. O evento tá lindo, tá incrível. Quero agradecer também a todas as, a galera da produção, né? A gente já se cruzou várias vezes nos eventos, né? Pessoal também do evento, os staffs, muito obrigado. E sigam a gente lá, @akatsukiband. Vamos finalizar com um dos animes mais conhecidos, né? Atualmente, ele terminou recentemente, né? Então, vamos de clássico. Acabou a temporada, tá? Muito bem!